Aí, galera, cobertura aqui, ó, da traseira do Cobalt, tá ao lado esquerdo do motorista. Tá vendo, ó? Tem uma, duas, três, quatro locais de a presilha prender e travar legal. Olha só a peça como é que tem. Tem uma, tem duas, aqui não tem e aqui não tem, tá? Então o que acontece? Ele fica vibrando, fica batendo ali. O que eu fiz? Eu passei essa colinha aqui, ó, tá? Passei aqui, deixei secando e peguei um pedacinho de borracha que eu tenho aqui. Não é borracha, é tipo um isopor, não sei dizer que material que é isso aqui, mas ele é resistente, ele é macio também, tá? Então eu vou colar aqui, ó, na mesma posição que vai ficar a outra trava lá aonde está fazendo barulho, tá ok? Ó, colei aqui, ó, deixei secar um pouquinho, aquele procedimento de cola normal, tá? Agora colei. Agora eu vou colocar no lugar lá e vou mostrar para vocês que não faz barulho, beleza? Aí, ó, encaixei novamente. Só tem esse barulho é comum, normal, né? Normal.